Bola levantada na área, na marca do pênalti. Evander na trave! Explode na trave, o Vasco insiste na rede. Célio Gabriel. Que isso, meu garoto? Quase que essa bola entra. Foi um chute praticamente do Evan. Vai levantar a bola na área, autorizado. Levantou na segunda trave. Marco Júnior de peito. Ajeitou, vem chute pro gol. Lá dentro! Gol! Do Bangu! Rodinei! Falha a defesa do Vasco. Cruzamento que veio da canhota. Marco Júnior ajeitou. Vamos ver de novo. Olha o Guilherme. O Marco Júnior ajeita no peito. Arruma o... E o Rodney pegou. Vai levar. Vem cruzamento. Bateu pro meio. Toque pro gol. Lá dentro. Gol! Essa jogou para a rede numa jogada pela canhota. Veja de novo, Rodney.